Estamos aqui com o prefeito Edson Bagetti, prefeito municipal de Pérola do Oeste, 48 anos, este município que está crescendo a passos largos, principalmente nos últimos anos. Fale um pouco o que representa estes 48 anos para o município e esta festa hoje com Gilmar Brasil e convidados, prefeito. Maravilha, Gilmar. Ficamos muito felizes, muito honrados com a presença de vocês aqui. Tivemos atividades durante o dia todo, entretenimento, lazer para a população e encerrando com um show maravilhoso, espetáculo que a gente já conhece, acima de tudo, através de outros eventos. Ficamos felizes com a presença de vocês, sem dúvida nenhuma, um grande espetáculo para a nossa população de Pérola do Oeste. Fale um pouco mais do município Pérola do Oeste. Município essencialmente agrícola, e povordeiro, receptivo, simples, mas acima de tudo, muito trabalhador, muito feliz e muito honrado com a participação de vocês aqui. A divulgação, levando a mensagem no cenário nacional do município de Pérola do Oeste, é muito importante, já viemos acompanhando isso. Então isso tudo reflete o que a festa hoje, não só dos munícipes em Pérola do Oeste, mas acima de tudo da região como um todo, e fica realmente um marco acima de tudo, e a alegria e a felicidade de poder contar com vocês. Queremos que as pessoas continuem sempre acreditando, sempre confiando acima de tudo nas nossas ideias, nas nossas propostas, nos nossos caminhos, que nos deram a honra de fazer com que a gente continuasse por mais 4 anos. Então isso para nós é muito importante, muito orgulhoso poder participar da história, a vida pública, a política do município de Pérola do Oeste e dar a nossa contribuição, colocar mais um tijolinho na construção do município, de uma joia cada vez mais preciosa no sudoeste do Paraná.